Gente, a Áurea tá agora escuro no bosque encantado, vendo se a bruxa deixou alguma coisa pra ela. Deixou, Áurea? O que que ela deixou? Volta aqui. Mostra aqui, Áurea. Vira. Uau! A bruxa comeu da um. Ah, tá faltando. A bruxa comeu. Muito bem. Olha esse bosque que encantado, gente. Olha os morcegos voando. Vamos ir, Áurea. Vamos ir antes que a bruxa apareça.